Bom dia. Se você tá vendo esse vídeo, quer dizer que eu já não tô mais aqui. É, porque eu já fui pra casa pegar Wi-Fi, que não tem. Esse aqui é o Lago Corumbá, né? Próximo a Abadiânia. A gente tá aqui no camping do Divino Cachimbo, ou Divino Cachimbinho. A gente veio pra cá na sexta-feira à noite, chegamos à noite aqui e dormimos bem aqui. Olha o Celinho lá. Pegou alguma coisa já, Celinho? Ó. E chegamos na sexta-noite, passamos ontem, sábado, hoje, domingo, daqui a pouco vamos embora, os peixinhos pulando. Tá. É, já vi água mais fria, mas quente, quente não tá não. Ele vai tentando aí. Nós estacionamos ali, ó, cheio de sombra. E o som é baixo. Incrível que pareça. O som é baixo. Tem sujeira aqui que o pessoal festejou e tal. Normal. Mas de som tem sossego. Um fato que tem aqui é muita poeira, mas também o mês de agosto, tudo seco. Aí vai dando poeira mesmo. Vou dar uma volta aqui. Pois é, lugar esse, lugar muito bonito. Muito bom pra vir tirar o fim de semana. E certamente vou voltar aqui de novo, né? Tem que vir aqui com estruturas, tem que ter seu banheiro. Embora eles tenham banheiro aqui, né? Mas pelo que eu vi é um banheiro masculino e um feminino para todo mundo do campo. Tem chalé também, muito simples, bem simples mesmo. Vai achando que vai chegar aqui e encontrar coisa chique, não, que não tem nada de chique. Mas é muito bom. Pra quem é raiz igual nós, vai achar muito bom. E aí tem uns matas aí, nessas matas aí, tem as estradinhas. Por exemplo, aqui, ó. Tem muito lugarzinho do cara chegar, entrar com o carro pra dentro e se esconder aí, ó. Aí, ó. Tem muito lugar lá, um aberto lá, aqui. Mas tem até um trem de churrasco aqui. Tem essa parte aqui, ali de trás também. Então aqui é cheio de entradas. Tanto quem entra por aqui, quanto quem entra por lá. Quem vem lá por cima. Muito bom. Vou filmar um pouquinho lá do acampamento, lá onde nós está. Então, vou voltar pro acampamento. Desses espaços aqui, ó, tem muitos. Tem muitos lugares desse tipo aqui, ó, com isso aberto, essas clareiras. E as estradinhas, olha lá o carro passando lá. Né? E se descer pra baixo tem mais. Mais energia não tem. Energia não tem, água tem ali no lago. E tem que subir aí uns 100 metros aí pra cima. Aí vai encontrar a torneira. Não sei se a água é limpa, mas para lavar uma vazia deve servir. E vou entrar por aqui. A gente traz água mineral, né? A gente compra na rua e traz água mineral para beber. A gente chega aqui e lava a vazia, a gente lava com a água do lugar mesmo.
Então tem muitos desses caminhos aqui que você entra com o carro e vai escolher o lugar para você acampar mais distante e sem tá vendo o vizinho. Aí o povo. Aí veio eu, o Celino, a Selma, a Josi. Bom dia. Ó, bom dia. Ó, tá rolando um bauru aí já. Você viu tanto tem lugar bom pra demais, andei aí no. É, aqui é a dona Josi. Aqui tá num bifão aí, de zói. Sei dentro de um pão vai ficar bom. Também com queijinho, um presunto. Opa! Pessoal pescando ali. É isso. Show de bola. Em breve, nós volto. Valeu. Thank you.